tranquilo. Não precisa correr. Aí 9 ainda, 7, 5. Vamos devagarzinho, tranquilo, tranquilo. Ó o Silvinho aí, ó. Esse é gente boa. Você é bacana, Silvinho. Silvinho faz propaganda aqui nas ruas de Barbacena. Faz o carro de propaganda. Há muitos anos que ele mexe com isso, hein? Silvinhos Propaganda. Passar pelos doidão. Fazendo a curva, ele vem em cima de mim. Eita doideira. Tentar parar essa moto lá em cima no ponto de moto, que fica mais fácil, né, os acessos. Passando aqui na Praça do Rosário, já entrando aqui na Rua 15 de Novembro. Que árvore bonita, eu acho que é ipê, né? Ipê roxo. Rua 15 de Novembro. HB20. Para lá em cima, porque não tem muito sol aí, não vai estragar o retrovisor. Passar esse HB20 aqui. Ó, o Fusquinha 1300 aí, 1300L. Lá do outro lado ali. Só no sol que ele apareceu. Vamos ver se tem vaga ali, né? Ixi, tá cheio, hein? Não sabe que vai ter vaga. Deixa eu ver, eu vou ter que dar uma volta, hein? Não tem vaga não. Tem que dar a volta ali. Parar na subida do NPS.
Muita moto, né? Descer aqui, ó. Subir na próxima. Isso aqui é a rua 13 de Maio, o famoso Beco 13. Um morrão também aí, ó. Entrar direito aqui, passar perto do fórum. Vamos ver como é que vai estar ali, né? Se vai ter vaga para colocar a moto. Vamos ver se vai ter vaga aqui, né? Acho que vai ter vaga aqui. Só, eu vou ficando por aqui. Um abraço a todos. Fiquem com Deus. Deus abençoe a todos. Muito obrigado por vocês me acompanhar até aqui. Valeu, tamo junto. Fui. I get lost inside my thoughts, and when I start to think, oh, the Tahoe close, it starts to end up on the bridge.